Opa, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Aqui é o Valdivino Silva falando. E se você não é inscrito, se inscreva agora. Se você já é inscrito, muito obrigado por acompanhar esse conteúdo. Bom, hoje eu estou aqui com um vídeo bem rapidinho e vou mostrar para você como você faz para conseguir ver a velocidade da sua internet e ao mesmo tempo ver o seu IP tudo no mesmo site. Então, eu vou entrar aqui no Google para mostrar para você como que faz isso, tá? Você vem aqui e digita aqui, ó. Minha conexão você digita aqui minha conexão, né? Então você clica aqui, que é o primeiro site que você clica aqui, e ele vai te redirecionar para essa página aqui, onde você vai obter todas as informações. Eu achei muito importante esse site aqui, porque ele já mostra a velocidade da sua internet com bastante precisão, né, em vista de outros que eu vi por aí. E também ele mostra o IP da sua máquina e outras informações que eu vou mostrar aqui para você logo em seguida, ó. Como você pode ver, ó, ele já está fazendo a primeira verificação, né? Depois que ele faz essa primeira verificação aqui, ó, e tá batendo, realmente está conferindo com a velocidade da minha internet, né? Ele está fazendo aqui o upload e ele vai dar outras opções de informações aqui que eu não vi aí em outros sites, né? Então, ó, como você pode ver, está aqui todas as minhas informações, né? Tudo direitinho, né? E aqui eu vou rolar a página aqui, você vai ver como aqui tem mais um monte de informações que eu realmente não tinha visto em outros sites. Olha aqui, ó. Que legal, aqui está aparecendo 3 vezes, né? Porque eu já tentei fazer esse teste aqui hoje para poder fazer esse pequeno vídeo, né? Então, ó, você está vendo que ele está mostrando todas as informações, né? Aqui o meu provedor está mostrando tudo direitinho, ó, velocidade de download, de upload, e está mostrando aqui também, ó, a minha localização, né? O meu IP que ele está mostrando aqui nesse momento. Então eu achei isso muito muito legal, tá? Que a gente procura esse tipo de informação aí na internet, dificilmente a gente se encontra. Então aqui tá tudo no site aqui, tudo mostrando aqui direitinho como funciona. Muito interessante isso aqui, tá? Então, para quem tem necessidade de olhar aí como está a sua necessidade, né, para ver se o pessoal está entregando a velocidade correta da sua internet, né? A minha aqui é de 25 megas, ó. Você vê que tá batendo legal, tá? Tá? Então era isso aí que eu tinha para mostrar para hoje. Muito obrigado por sua atenção e até o próximo com novo vídeo, tá? Fui! Muito obrigado!